Alô galera, mais uma vez aqui apresentando um vídeo aqui de um ventilador Vent-Sol. Um ventilador muito bom, cara, muito bom mesmo. Ventilador show de bola, Vent-Sol com rolamento, certo? Ele tem rolamento nas duas caixas, um rolamento aqui na caixa traseira e outro rolamento na caixinha dianteira aqui, certo? Aqui não dá pra ver, mas é com rolamento. Ventilador muito bom, certo? Então vamos aos primordiais. Esse ventilador novo, 0 bala, esse ventilador bom, muito bom mesmo. Ele deu um problemazinho, eu acho que alguém foi mexer nele, certo? Esse aqui é o pezinho dele. É um pé bem prático, muito bom, primeira de luxo mesmo, certo? Esse ventilador aqui eu considero ele melhor do que o ventilador Mondial e o Arno. Esse ventilador Vent-Sol. Por quê? Porque além dele vir com rolamento, ele é muito bem acabado. Essa caixinha de trás aqui, ela é muito boa. Se fosse eixo e bucha, essa caixinha aqui, eixo e bucha, o ventilador aquece, o motor aquece. Essa caixinha aqui, ela fica engilhada. Muitas vezes ela resseca e quebra onde bota os parafusos, certo? Aqui, ó, onde coloca os parafusos, ela se quebra. É os motoristas aí no meio da rua buzinando, certo? Mas é um ventilador muito bom, certo? Show de bola. Ele não amarra, não fica pesado, ele trabalha livre, porque com rolamento. O problema aqui nessa bobina que queimou, que deu pau, acho que alguém foi mexer nela e o rapaz trouxe para mim fazer essa bobina, esse campo. Ele meteu a chave de fenda aqui nesse lugar aqui, ó. Tá um pouco ferido aqui, ó. Tá um pouco ferido aqui, tá ferido aqui. E se eu não me engano, dentro aqui dele tem outra. Deixa eu ver onde tem aqui. Tem uns fiozinhos torados aqui. Eu acho que alguém foi limpar e meteu algum objeto de limpeza dentro dessa bobina. Mas essa bobina tá 0 bala, muito boa, muito bem acabada, certo? Vent-Sol ela. Ela é melhor acabada do que a bobina, bem dizendo, da Mallory. A Mondial e da Arno, ela fica melhor, é mais bem acabada do que essa Vent-Sol, certo? Mas ela isso aqui é de fábrica. Muito boa também essa bobina, certo? Isso é o cara trouxe para fazer porque aconteceu. Acho que alguém foi limpar e botou um objeto pontiagudo aqui e feriu aqui. Você tá vendo um buraquinho aqui no lado aqui, dá pra ver aqui, ó. Tá ferida a bobina. É feita com fio de alumínio, qualquer coisa ela se fere. E esse fio de alumínio eu aprovo esse campo, essa bobina aqui feita com fio de alumínio, quando se é para usar com rolamento. Eu aprovo. Ela trabalha legal mesmo e não aquece muito não, certo? Aliás, ela não aquece de jeito nenhum. Ela trabalha bem livrezinho e folgada mesmo, certo? Aí aqui tá as carenagens dele. Esse aqui é a bobinazinha que o rapaz trouxe. Ele vai fazer, vai botar no lugar. Quando eu for montar ele no lugar, eu vou gravar outro vídeo mostrando direitinho que a bobina vai ser feita. Vou colocar aqui no lugar e vou montar aqui, certo? Aí aqui tá a caixinha dele de trás, o copo, certo? Aqui tá as carenagens dele, as carenagens. Aqui tá a hélice, certo? Essa é a carenagem da traseira. Essa aqui é a hélice dele. Essa é a carenagem de trás. Isso aqui é tipo uma porta que aperta, certo? Isso aqui é outra que aperta também. Bom, tá aqui as carenagens tudo inteirinho. O ventilador é novo, foi usado pouco. Acho que alguém foi inventado limpar sem saber e terminou ferindo a bobina daquela forma. E voltando aqui, certo? Aí tá novinho. As carenagens, as caixas de alumínio novinho. O rotor é novinho, rolamento novinho, nem faz zoada nem nada. Bom, aí tá aqui, certo? Isso aqui a gente chama aqui bobina, motor, campo, como queira chamar,
fazer ela com 3 velocidades, certo? Primeira, segunda e terceira velocidade. Quando eu fizer ela que trouxer, desde o início eu vou montar aqui, passo a passo, pra gente ver como fica bom esse ventilador. Certo? Fica muito bom esse ventilador. Com essa bobina feita mesmo com esse fio de alumínio. Eu não sei que fio é esse, mas deve ser um fio correspondente à largura da ferragem, a espessura e o tamanho, certo? Pra gente colocar e ficar bacana mesmo. Então é isso aí, galera. É mais um vídeo apresentando aí que a pessoa foi limpar, né, o ventilador, acho que dando alguma coisa aqui por dentro no perfurante e terminou ferindo a bobina. Eu chamo aqui bobina. Bobina no caso é isso aqui que eu tô pegando aqui, ó. Ele danou, pronto, pegou aqui também, tem um aqui também tem uma, tá ferido aqui, tem um cortezinho aqui, esses fiozinhos de alumínio bem fraquinho, qualquer coisa que bate em cima dele, ele já fere na hora. Feriu aí, qualquer coisa aí, ele já não presta mais, ela já fica variada. Então, perdeu a bobina pelo pé, nova, zerada. Nem poeira, nem sujeira tinha nela não, tá bem novinha ela aqui. Mas é isso aí, a pessoa foi limpar, não soube limpar, acho que um objeto pontiagudo, meteu aqui dentro e a gente vai ter que fazer outra. Vamos fazer outra aqui desse mesmo jeito para jogar no lugar, para montar nesse ventilador vento-sol, que eu acho, pra mim, ele feito com essa bobina de alumínio, com esse enrolamento que ele tem aqui, que é com rolamento, eu acho ele melhor do que o ventilador Arno e o ventilador Mondial. Inclusive é melhor do que o ventilador Mallory também, melhor do que esses outros todinho com bucha. Esse é um ventilador de mesa, certo? Ele está desmontado aqui, tá só com o pescocinho aqui. Mas pra mim ele com rolamento é melhor do que qualquer outro ventilador que é montado com bucha, com eixo e bucha. Então esse ventilador vento-sol aqui de mesa, ele é com rolamento. Se eu não me engano é um rolamento 608, muito bom. Quando você faz a bobina que joga no lugar, ela trabalha livre. Então é isso aí, galera. Isso é mais uma dica aí pra vocês aí, certo? Mais um vídeo aí que a gente tá gravando aí. E estamos aí. Quem gostou, dá um joinha, compartilha, se inscreve no canal. Vai vir muito mais dicas por aí. É uma dica de conhecimento. Isso aí pra você que quer comprar um ventilador bom. Aqui a gente mora no Nordeste, eu moro aqui em João Pessoa. Esse ventilador vento e sol com rolamento é a melhor forma, porque aqui faz muito calor. E o calor não ajuda muito quando o ventilador é com eixo e bucha, que aquece muito. Com o tempo o eixo e a bucha vai se estragando, certo? Muito pouco tempo, aí esquenta demais, aquece demais, estoura logo o fusível, aí entra em curto na hora. Como esse ventilador aqui, vento e sol, ele é feito com uma bobina com fio de alumínio e é com rolamento, ele já se torna um pouco melhor. Acho que as fábricas deveriam pensar nisso, né? Essas fábricas Mondial, Arno, Malo, de botar esses ventiladores tudo para rolamento, porque é um negócio que gira, é um negócio rotatório, então tem que ser com rolamento. Esse negócio de rodar ferro dentro de ferro, isso não existe mais não, certo? Isso aí é coisa primitiva. Então se existe rolamento, vamos botar rolamento nos ventiladores, certo? Que dura mais um pouquinho, mas pelo menos a gente fica com aquela intenção de que a fábrica tem algum respeito com o cliente ainda, e fazer um produto, tá certo que economiza no fio de cobre, em vez de botar cobre, bota alumínio, mas por outra parte bota rolamento para ficar melhor, ok? Então beleza, quem gostou dá um joinha, compartilha, se inscreve aí no canal e vem muito mais vídeo por aí. Isso aqui eu tô na minha oficina, minha mais nova oficina, aquele outros vídeos que eu gravei era tudo na outra oficina. Então eu montei essa oficina aqui, é toda desmantelada, uma oficina de professor Pardal mesmo, certo? Aqui tá a bagaceira todinha aqui em cima, só tem bagaceira, mas é isso mesmo, a gente precisa, né, dessas sucatazinhas aqui. Tem meus testes, tem o meu multímetro aqui, certo? Ó, tem meu multímetro analógico, tem meu capacímetro digital aqui, um capacímetro muito bom, certo? Vou testar. E tem minhas coisas aí, tá? Tem
minhas coisas aí, a gente vai trabalhando dessa forma. Tem aqui as ferramentas, chave de fenda, tem tudo aqui, tudo na bagaceira, do jeito que eu gosto. A gente procura e encontra. E aqui as placas de forno de micro-ondas. Tem muita placa aqui de forno de micro-ondas aqui que eu uso. Eu restauro ela, deixo aqui quando chega um forno com problema, o cliente quer na hora, aí eu já tenho uma placa, já jogo no lugar e aquela eu fico para consertar, né? E assim vai. Aqui são as coisas que estão tudo consertadas. Ventilador, micro-ondas, ventilador grande, esse ventilador também está consertado. Esse aqui está tudo consertadinho. É isso aí. É isso aí, galera. Quem gostou, compartilha, dá um joinha e se inscreve no canal. Obrigado aí, tenha uma boa tarde. Valeu!